Vamos lá. Calculando uma nova rota. Vire à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente.
Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Aqui termina o percurso.